Não, a mamãe tá sempre abrindo esse armário. Seria muito fácil achar aqui. Onde mais? Ah, obrigada, Su. Talvez em um lugar mais alto. Su! Papai! Isso aí na sua mão é um brinquedo de bebê? Não! Zinnia! Ponta, flex, ponta e fecha! Oh, oi, Zinnia! Ponta, flex, ponta e fecha! Olá, Su! Olá, Zinnia! O que está fazendo? Eu sou a bailarina principal do balé da minha escola, então estou ensaiando o máximo possível. Estamos tão orgulhosos. É uma responsabilidade de gente grande pra ela. Sim, é de gente grande. Vamos entrar, Zelda. Su, você cuida da Zinnia, por favor? Cuido, mãe. Ninguém precisa cuidar de mim. Agora que eu já sou grande. O que está escondendo aí atrás, Su? Ah, nada. É um jogo de adivinhar? Não, não é um jogo. Já sei. Vamos brincar de esconde-esconde. Você pode contar. Que legal! É o meu preferido! Deve haver um lugar que eu possa esconder esse mordedor antes que a Zinnia nos encontre. Desculpa, vovó. Esconde, esconde. Se a Zinnia perguntar, a senhora não me viu. Tudo bem, Su. Se ela perguntar, eu não te vi. Obrigado, vovó. Esse é o lugar perfeito para esconder isso. Pock, é a vovó e o papai. O papai deve ter escondido aqui. Preciso esconder isso em outro lugar. O quê? Encontrou um lugar para se esconder, Su? Não, tudo bem. Vou procurar um lugar diferente. 99, 100. Lá vou eu, pronto ou não? Hã? Bisa! É a Bisa e o vovô! Eu entendi porque o vovô queria esconder isso. É muito infantil e bem constrangedor. Não posso esconder meu mordedor nesse lugar. Zoo!